Olá, beleza? Vamos aqui apresentar para você o stream de vídeo do nosso painel. Acesse www.estudiodoedsonmelo.com, central do cliente, stream de vídeo. O painel CL está aqui do CMUF. No painel de gerenciamento, você vai entrar com seu login e senha. Este login e senha você recebe assim que você ativa o serviço. Se você estiver no campo móvel, pode clicar na versão para celular, através do seu smartphone, e você vai poder acessar o seu painel através do celular. Com o nosso painel de streaming próprio, você vai poder fazer a transmissão ao vivo do seu culto, da sua reunião, na sua igreja ou na sua empresa. Aqui tem um painel onde você visualiza a transmissão que está no momento no ar. Você para ou você reinicia. Aqui você tem a execução de ações. Aqui em executar uma ação, você tem as informações do sistema, aonde vai aparecer o login, o bitrate que você está transmitindo para aquelas pessoas que têm um celular mais fraquinho também assistir a sua transmissão, e o servidor que está rodando. Em dados da conexão, você tem as conexões do seu streaming ao vivo para você fazer a transmissão através do OBS ou do Iricast, qualquer outro software que você use para gerenciar a sua TV. Você pode transmitir o seu evento ao vivo com a sua câmera ligada no seu PC, um webcam ou várias câmeras ligadas no seu PC. Você vai poder fazer a transmissão para o seu aplicativo ou a transmissão para o seu site com o seu streaming próprio. Ao vivo ou gravado. Aqui você tem um servidor e outras funções, como gravador, onde você grava a sua transmissão para poder editar depois. Os espectadores conectados, as estatísticas, você pode gerenciar vídeos. Aqui você envia os vídeos do seu computador para o seu painel. Pode criar uma playlist, por exemplo, a playlist para rodar na segunda, na terça, na quarta, o horário que você quiser. Você pode agendar uma playlist para que ela possa ser reproduzida na sua TV, sem a necessidade de ter um computador conectado. Ou seja, tudo na nuvem. Você vai poder colocar os seus vídeos lá, gerenciar suas playlists, gerenciar o agendamento, gerenciar comerciais. Você insere seu comercial, ou a cada 4 músicas, exemplo, entra um comercial, ou a cada meia hora entra um comercial, uma chamada. Isso gravado e editado dentro do seu painel, você sobe esses arquivos, onde eles serão reproduzidos na sua TV, no teu site ou no aplicativo. Dentro do painel também temos a configuração do painel, a integração via API, os logs do painel, ações que são realizadas, ajudas em tutoriais que você pode seguir para melhor assim aproveitar o seu painel. Tem um downloads onde você faz o download do software de conexão, como o MediEncoder. Você pode renomear e corrigir vídeos como nomes errados. Você pode, uma ferramenta, você pode corrigir os seus vídeos para que eles reproduzam dentro do padrão corretamente. Tem um conversor de vídeos para você converter os vídeos que você baixa do YouTube. Você baixa direto do YouTube os vídeos. Se tiver algum formato que não esteja compatível com o seu painel da sua TV, você pode converter os seus vídeos na nuvem, direto aqui dentro do seu painel. Também você tem todas as funções aqui embaixo, como ícone, dados da conexão, onde você tem todos os dados para você conectar ao vivo com OBS, com Iricast, com qualquer outro software de transmissão. Você pode ter os dados de acesso aqui, como também do seu FTP, como FileZilla. Os dados de conexão estão dentro deste ícone. Configurações, os mesmos funções que nós já vimos aqui. Tem os player, como você gravar a transmissão, as estatísticas, espectadores conectados, o aplicativo Android, caso você queira personalizar, também tem aqui para você poder subir na Google Play. Aqui você inicia uma playlist, você pode iniciar uma playlist já criada, ela vai tocar no ar. Você pode gerenciar os seus vídeos, aqui em gerenciar vídeos você clica. Aqui você pode criar uma pasta, colocar a pasta de comerciais, a pasta de músicas, a pasta de mensagens. Aqui você coloca os seus arquivos. Você pode mandar direto por aqui. Clique em enviar arquivo. Gerenciar as suas playlists, como renomeá-las, criar e reproduzi-las. Agendar os comerciais. Agendar as playlists. Renomear os vídeos.
criar lives, fazer download de vídeos direto do YouTube para dentro do seu painel. Tem um conversor de vídeos, tem um painel de configurações, de logs, API, o idioma que está sendo rodado, o aplicativo Android, ajuda e é onde você vai ter os aplicativos para a sua web TV, para você transmitir os seus eventos ao vivo ou cadastrar as suas webcams e acessar através do seu painel com usuário e senha e ver as suas imagens em tempo real. A todos, muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.